time we could be walking round a zoo with the sun shining down over me and you. And there'll be love in the bodies of the elephants too. I'll put my hands over your eyes, but you'll peek through. And there'll be sun, sun, sun all over our bodies. And sun, sun, sun all down our necks. And there'll be sun, sun, sun all over our faces. And sun, sun, sun. So what the heck, 'cause I'll be laughing at all of your silly little jokes. And we'll be laughing about how we used to smoke all those stupid little cigarettes and drink stupid wine, 'cause it's what we needed to have a good time. But it was fun, fun, fun when we were drinking. It was fun, fun, fun when we were drunk. And it was fun, fun, fun when we were laughing. It was fun, fun, fun. Oh, it was fun. Conheci a Leiliane no ônibus da faculdade. Eu estava no primeiro período da faculdade e ela fazendo cursinho para prestar vestibular. Aí eu sentava no primeiro banco do ônibus e ela sentava lá atrás, no fundo. E aí ela passava perto de mim e nem olhava, e eu também nem olhava. Falava assim, nossa, que menina chata, metida, né? Aí foi 6 meses, foi de agosto até dezembro. Foram 6 meses. E a gente nunca conversou nem nada, não. Aí depois ela me adicionou no Orkut e eu peguei o MSN dela e adicionei ela no MSN. Aí ela foi me contar que tinha passado no vestibular, que ia fazer faculdade também. Aí a gente começou a conversar pelo MSN. Até que a gente, um dia, marcamos de encontrar na Giros. Aí depois desse dia, a gente ficou junto na Giros, a primeira vez em janeiro. Aí depois a gente distanciou um pouco, só conversando por MSN. Depois a gente marcou de encontrar no carnaval, deu alguns bolos nela. No carnaval. E depois a gente começou a namorar dia 1º de março. Já vai fazer 4 anos. Então, eu conheci o Joelson no ônibus da faculdade, onde eu fazia cursinho e ele já estudava. E era sempre assim, eu ia direto pro fundo, tinha amizade com todo mundo, e ele metido e chato lá na frente, sem olhar para ninguém, sempre dormindo, não cumprimentava, e era o único do ônibus assim. Isso foi de agosto a aproximadamente novembro, onde eu prestei o vestibular. E como eu decidi fazer em Pará de Minas, eu resolvi adicionar todo mundo do ônibus no Orkut. No mesmo dia, ele me adicionou no MSN, com uma historinha fajuta de dar os parabéns pelo vestibular. Aí a gente começou a conversar e era todo dia, no mesmo horário, a gente falando. Até que chegou em janeiro, onde ele na sexta-feira me perguntou o que eu ia fazer no sábado e tal, e eu falei que eu ia pra Giros com os amigos. Ele virou, você vai? Eu também vou. Eu, então tá, né? Aí lá ele chegou, já foi direto pra perto de mim, ficou o tempo todo perto de mim. E depois disso a gente começou a ir ficando, se encontrou no carnaval, rolou mesmo alguns bolos, até que o jogo virou. Ele pedia namoro, eu não aceitava.
Ele tentava, ele colocava mensagem de eu te amo no MSN, eu paro com isso, você tá doido. Até que... Ela ficava poupando os detalhes. Até que ele me pediu em namoro via MSN, porque ele já não tinha mais coragem de pedir ao vivo. Foi pela internet e eu aceitei. Uma semana depois já tava com a aliança de compromisso e menos de um mês ele já queria ficar noivo. Segura ele até dezembro. Ficamos noivos com 10 meses de namoro. Bom, desde quando a gente começou a namorar, eu vi que ela era a pessoa que eu queria pra estar comigo o resto da minha vida. No entanto, que eu queria ficar noivo com um mês de namoro. Eu já queria ficar noivo. Falei assim, não, é ela que eu quero pra estar comigo o resto da minha vida. Ela é uma pessoa muito especial, eu gosto muito dela, eu amo ela. Então, ele é meu amigo, ele é meu companheiro, é meu alicerce, é meu chão, é meu colo. É o homem da minha vida, o homem que eu amo.